pessoal, aqui quem fala é a Pietra. Já se inscreva no canal, deixa o like aqui no vídeo pra todos vocês que gostam de me assistir. Então vamos lá, gente, vamos jogar online com Pietra. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, deixa o like e se inscreva no canal. Gente, se esse vídeo bater 6 curtidas, eu faço mais um desses vídeos, gente. Vamos lá, então. Eu sei que vocês gostam bastante desses vídeos. Estamos aqui com Lorena. Essa aqui eu não sei o nome. E Fofinha, gente. Os mesmos de antes. Vamos ver se tem mais alguém jogando. Que eu conheço aqui jogando. Você tá jogando aqui? Convite. Isso, eu tô saindo. Vamos dar oi. Pera aí, gente. Vamos dar oi pra esse Carlos. Não, vamos esperar ele dar oi pra gente. Vamos esperar ele dar oi pra gente. Porque eu não sou desses aí. Não sou desses aí. Aquele guri que tá com comigo, gente. Vamos lá. Vou botar aqui. Eu tô gravando um vídeo para o YouTube. Pessoal, dá oi para a galerinha, galerinha do YouTube. Esse é o Arthur. Esse é o Arthur. Esse é o Arthur, gente. Então vamos lá fazer o que eu estou fazendo. Maia entrou no jogo. Vamos interagir com algumas pessoas. Vamos interagir. Vamos ver se Carlos está jogando. Carlos, vamos dar oi. Convidar para ser amiga. Vamos mudar aqui, vamos ver. Vamos interagir. Oi. Tá, gente, vou dar oi. Vamos dar oi pros meninos, pessoal. Bom. Oi. Vem no portal. Vem no portal. Gente, será que ele é pequenininho? Será que ele é bem pequeno? Eu acho que ele é pequeno. Ah, não, gente. Se ele é pequeno, aqui. Tá. Ele vai vir aqui, então. Vamos ver qual é ele. Ana Bibinha. Acho que ele vem lá devagarinho. Acho que é ele. É ele tá adulto. Pera aí. Vamos dar oi. Jesus. Vamos dar oi. Oi. Aí vamos interagir com ele. Pera. Calma aí, gente. Calma aí. Vamos interagir com ele. Oi. Deixa eu ver se tem uma pessoa que eu acho que tá jogando. Deixa eu ver, gente. Deixa eu ver se eu tô jogando. Não tava jogando. Era o... Como é que é o nome? Não lembro o nome. Vou botar aqui. Oi. Carlos. Oi, Carlos. Carlos, né? Ai, Carlos.
Só que... Oi, Carlos. Oi. Vamos dar um oi pra ele. Interagir. Mia, sou eu, a Ana, sua vizinha e amiga. Tá, gente. Vamos... É isso. Bota aqui, você é legal. Isso é legal. E ele saiu do jogo, gente. Bom, gente, isso aqui indica o nível que tu tá. Pra quem fez uma coisa? Não é pra mim. Eu vou lá ver o que é. Vamos lá ver, gente. Vamos se intrometer na vida. Manda oi. Ai, gente, já tá jogando tudo. Vou botar aqui, Pega uma máquina de pra sentar gel, gente. Espera aí, gente. E aí, gente, voltei. Cadê um fofinho, então, no jogo. Ai, deixa eu botar meu capsule de leve, porque tá todo desconfortável. Tá chorando. Por que ele está chorando? Ai, gente. Vamos ver aqui. Porque tá chovendo, né? Porque tá chorando. Tá? Eu acho, gente. Vamos convidar outro parente, nosso amigo, gente? Vamos. Arthur, amigo. Esse nosso Maia. Pouco, essa também. Bel. Sabendo, não esqueci o nome dela, mas eu vou. Belém, tá. Belém. É Belém. Vamos dar oi pra esse Belém. Vamos dar oi. Vamos ver aí que eu acho que ele aqui. Cadê que é? Bota aqui oi também. Não quer nada, né? Eu queria alguma coisa. Vou mandar aqui. Gente, espera aí. Mandar com a boca e já volto. Mandei aqui oi pra ele, gente.
Vamos nele. Nosso objetivo nesse jogo é encontrar um parceiro, que a gente nem encontrou um parceiro ainda. Para termos nossos filhotes. Então vamos ver aqui. Belém. Vamos dar oi. Tá. Eu sou youtuber e tô gravando um vídeo. Vamos dar oi. Bota aqui, Porque eu... Ai, gente, por favor. Tem gente que é tão idiota. Vamos botar aqui. Bota aqui, ó. Belém. Você tá... Você tá aparecendo no meu vídeo. No meu canal. Não entendi, gente. Pode que pode. Eu quero participar, então, gente. Vamos procurar. Gente. Vem. Vamos ver. Achei esse menino bonito. Floco. Qual é o nome? Jogadores. Não, demais. Vou ter que mandar. Pietra da Rocha Sudate. Ai, não é Sudate. Errei, peraí. Peraí. Pietra da Rocha Sudate. Olha, não vai acabar o vídeo enquanto não vai aparecer. Rei Azul, vamos convidar. Floco. Se você vamos lá, gente. Então, se eles estão pra lá, vamos lá também. Né, gente? Não é justo só isso lá. Ele deve estar cheio de macho lá, então vamos lá junto, né? Só tem ele aqui, como tem um monte de pessoa. Não entendi esse bug. Deixa eu ver qual é a minha missão. Não é aqui que eu tô pensando.
Ai, gente, eles são lá do outro lado. Ah, estão ali na água. Achei que eles são do outro lado. Vamos dar oi pra todo mundo. Achei que eles estivessem do outro lado da água. Mas não. Ó, gente, esse é meu amigo, tá, gente? Vamos dar oi. Oi também. Oi pra ele, tá, gente? Vamos dar oi. Floco. Vamos dar oi pra esse floco. Acho que floco. Ai. Ai. Gente, voltei, tá? Vou lá ver o que eu fui. Quem que eu tinha mandado algo? Floco, vamos dar oi. Olá. Oi. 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 Vamos dar oi. Vou responder. Tudo bom? Sim. Sim. Vamos ver o que ele quer. Tudo bem? Vamos dar aqui. Tudo bom? Vamos dar aqui uma carinha feliz. Sim. Pera aí, gente. Foco. Tudo bom? Tudo bom? Sim. Sim. Pera aí, não me responde. Tá, vamos ver. Vamos ver. Não, mas aqui. Vamos ver aqui. Olha, gente, eu vou te mostrar pra que eu quero ele. Olha, gente, porque olha só qual é a cor da pele dele. Olha a pele, gente. É bonito, gente, essa pele. Vamos mandar. Ai, gente, eu tô com medo desse logo. Tô esperando ele mandar. Gente, não tá me respondendo. Tô ficando brava. Ai, tá, vamos lá. Por que não tá vindo? Gente, não tá. Porra! Eu não consigo. Eu não tenho paciência, gente. Eu falo no portal, gente. Tá parecendo assim. Eu tô perto do portal. Vamos lá, então. Daí vamos ver, gente. Chegou lá no portal. Tem alguém perto comigo? Quem é? É filhotes. Gente, esses filhotes são tudo filhotes de outras pessoas, tá? Aquele filhote meio adote que apareceu
é quando a mãe morreu, gente. Então não tem o que fazer mesmo. Belém. Ah, Belém é menina. Ó. Arthur. Você não tem nada comigo, não. Como? Bom, eu sou youtuber. Pronto, gente, vamos lá. Arthur. Nada. Esse cara é muito chato, cara. Deixa eu ir pro portal, gente, que eu ganho mais do que o portal. Oi, gente, no portal quanta gente, pessoal. Não, gente, eu fico só no portal a partir de hoje. É a merda, gente. Olha de gente, pô. Como é o nome? Deixa eu... Flocos. Elenson. Então vamos lá. Aqui podemos aumentar. Tá boa. Ai, eu dessa propaganda. Vamos jogar com ele sim, gente. Se tem gente me convidando pra jogar com ele, eu aceito o convite. Vamos lá então. Esse vídeo eu não vou sair daqui enquanto eu não tiver um parceiro no jogo. Agora eu não vou mais com aquele jeitinho, nem a pau. Agora eu vou ser no coração. Vou no coração. Belém. Vou botar aqui. Ai, pô. Ah! Oi. Oi? Deixa eu ver se macho irá jogar. Yes. Oi? Bueno. No bueno. Macho. Convite, macho. Vem. Vamos lá, então. Eu não vou ficar. Então vamos esperar aqui na porta. Vamos ficar tipo assim, ai, eu não fazer nada. Pra falar que a gente comum. Mas, gente, assim, gente, era muito bem assim, a convocar. Olha ali. Carlos. Vamos daqui. Solo. Carlos.
Olha aqui, gente. Eu vou fazer uma chantagemzinha, gente. Ninguém gosta de YouTubers como não gosta de YouTubers. Ninguém gosta de YouTubers. Ah, acho. Vamos dar oi. Aí, gente. Jesus. Bota aqui. O que é? Então, o que é então? Por quê? Ai, gente, eu não aguento mais. Ah, vamos tomar uns café do ouvido. Pera aí, gente. Você... Eu só falei que ninguém como a YouTubers. A gente tem gente tanto retardado. Vamos lá, gente. Ai, gente, eu acho que eu vou cumprir a missão hoje. Ah, não, gente. Se esse bicho não for meu, eu vou me matar. Não meu, né, gente? Se eu não matar esse bicho, eu vou me matar. Eu dou a sensação. Aqui estou, sendo quem eu sou. Tá. De tudo de mim, sempre. Vou daqui. Oi. Oi, gente. Assim, vamos ser ousados, gente. Vamos ser ousados, gente. Eu quero que a pessoa... Eu quero acabar o vídeo, gente. É que tá demorando demais. Esse vídeo vai ficar muito grande, gente.
Oi. Gente, tem tudo aqui. Bota aqui, gente. Vem no portal. Vem no portal. Foi rápido, gente. Eu nem deixei. Ah, ele fez, tá. Eu sei o que ele fez. Então, tá, sim. Vamos ser usados. Ui, gente. Vou botar aqui, gente. Tá apaixonado por mim? Tá apaixonado por mim? Vamos ver, gente. Mais ou menos. Bota aqui. Tô brincando. Sim. Ah, tá. Você tem alguma coisa a falar? Falar para mim? Gente, eu não gostei. Cunha. Aonde? Cadê ele, gente? Acho que eu não tinha ele, gente. Não, tinha que ter, tem que ter. Aqui pra baixo. Pra pessoas que não jogam mais, beleza. Bota aqui. Oi. Ai, gente, vamos aqui dentro.
Tá, gente, ó. Pedir, vamos ver. Pedir, vamos ver. Tá, senhor. Vamos ver. Qual? Vou dar aqui. Jogos. Sim ou não? Sim ou não? Pô. Cara, isso é uma coisa chata. Milha. Ó, vista. Sim. Ela tá aqui. Aqui. Vamos botar aqui. Ah, não. Sim ou não? Porra. Sim ou não? Ai, gente, chamando. Quer ser meu parceiro no jogo? Sim ou não? Ai, gente, coisa chata. Ser meu namorado no jogo? Ai, gente. Só no jogo, pô. Cara, tô cansado. Ai, gente, puta que pariu. Onde eu tô cansado. Sim! Oh, não! Sim ou não? Cara, gente. Tá. Tá. Gente, eu já vou ficando por aqui. Deixa o like aqui no vídeo, se inscreva no canal, gente. E no próximo vídeo eu continuo, tá, gente? A busca de um parceiro no jogo. Tchau, tchau. Beijo, beijo, pessoal. Amo vocês. Deixa o like. Se tiver 8 likes, eu continuo. Faço mais um episódio. Tchau, beijo, beijo, pessoal.